Olá, ouvintes e leitores, sejam bem-vindos à nossa leitura bíblica comentada. Eu sou o Thiago André Monteiro, arroba Vulgutan, e eu tava com uma saudade enorme, há tanto tempo que a gente não gravava esse negócio aqui. E como vocês estão? Estou aqui com o Carol, estou aqui com o Edu Oliveira, já descansado aí das férias de julho, ou mais cansados ainda, porque enfim, temos filhos e eles estão em férias escolares, né? Como vocês estão? Oi, pessoal, tudo bem? Aqui é a Carol Simão. E olha, eu não sei como eu estou ainda, a gente tem que esperar pra ver. Mas que paulada, hein? Já voltando, né? E aí, pessoal, muito bom estar com vocês aqui nessa nossa caminhada do êxodo, né? E bom te ver novamente, Carol, Tan. Carol, eu vejo sempre, né? Carol é da casa, a gente é família, então a gente sempre se vê. O Tan é só na telinha aqui, né? É, eu fazia um tempão já, né? Tá na telinha. Isso aí. E seguimos na caminhada. É isso aí. Se tudo deu certo nas minhas férias, e a gente tá brincando porque a gravação tá sendo feita em junho ainda, tá? Mas se tudo deu certo, eu fui para o sul e foi tudo bem. Que bom. É isso. A gente retoma o nosso LBC aqui no capítulo 32 de Êxodo. Eu acho que foi um espaço bom pra gente retomar aqui, até porque muda muito o cenário dentro de tudo aquilo que a gente estava vendo. O texto de hoje é bem famoso, provavelmente você já ouviu falar sobre o bezerro de ouro e tudo mais. É o texto dessa vez. E a gente decidiu quebrar ele em 4 blocos. Eu vou fazer a leitura das pontas, o primeiro e o último, a Carol vai fazer o do segundo bloco e o Edu do terceiro bloco. E agora, como vocês já perceberam aí nos últimos episódios que a gente lançou lá em junho, eu não preciso mais ficar dando os créditos da NVT e nem da trilha sonora da Maria Lídia, né? Porque agora vocês, ouvintes, ajudam a gente com isso e fiquem aí então com os créditos dados por mais um ouvinte que me enche de orgulho aí. Você já parou para pensar que o Leitura Bíblica Comentada existe há mais de 3 anos e que esse pessoal que você está ouvindo agora produz praticamente um episódio por semana durante 3 anos seguidos? Considerando que cada episódio tem duração de 1 hora e que durante a semana toda estudam, pesquisam, gravam, editam, é muito esforço, dedicação e determinação. Tudo isso pois são instrumentos da vontade de Deus para que essa mensagem chegasse nesse momento até você. Assim como o Mundo Cristão que disponibiliza a NVT, onde teve o trabalho de tanta gente para chegar até você. E o talento da Maria Lídia, que empresta a trilha sonora que você ouve e também pode sentir a beleza de Deus em cada nota. Se você acha que esse projeto te ajuda de alguma forma, seja você também um elo dessa corrente. Compartilhe o LBC com amigos, faça parte do grupo no Discord e se você tiver condições, faça uma doação para que a mensagem de Deus faça diferença na vida de muitas outras pessoas, assim como fez na minha e da minha família. Eu sou Jean Favarin e também estou ouvindo o LBC. Deus te abençoe nessa caminhada. E é isso então, se você é ouvinte e ainda não mandou a gravação dos seus créditos, manda pra gente, sua voz vai ser eternizada, a gente vai ficar feliz porque sabe que tem uma pessoa que se importa com a gente e tem o carinho suficiente pra mandar um áudio pra gente, dizendo seu nome, de onde você é, obviamente dando os créditos da NVT aí pra Mundo Cristão, da trilha sonora pra Maria Lídia e deixa também um depoimento do que o LBC tem feito de diferença na sua vida. Vai ser muito legal receber o áudio de vocês, vocês podem fazer isso tanto via Telegram ou via Discord ou dar um jeito de chegar esse áudio aí pra gente que a gente coloca você aqui dentro do LBC, tá bom? É isso então, vamos ao bloco 1. Capítulo 32 de Êxodo, o primeiro bloco eu vou fazer a leitura até o versículo 6. Vamos lá. Quando o povo viu que Moisés demorava a descer do monte, reuniu-se ao redor de Arão e disse: Tome uma providência, faça para nós deuses que nos guiem. Não sabemos o que aconteceu com esse Moisés que nos trouxe da terra do Egito para cá. Arão respondeu:
Tirem as argolas de ouro das orelhas de suas mulheres e de seus filhos e filhas e tragam-nas para mim. Todos tiraram as argolas de ouro e as levaram a Arão. Ele recebeu o ouro, derreteu-o e trabalhou nele, dando-lhe a forma de um bezerro. Quando o povo viu o bezerro, começou a exclamar: Ó Israel, estes são os seus deuses que o tiraram da terra do Egito. Percebendo o entusiasmo do povo, Arão construiu um altar diante do bezerro e anunciou: Amanhã haverá uma festa para o Senhor. Na manhã seguinte, o povo se levantou cedo para apresentar holocaustos e ofertas de paz. Depois, todos comeram e beberam e se entregaram à farra. Eu achei interessante como a NVT trouxe esse se entregaram à farra. Essa palavra é importante aí. Sim, sim. Ficou meio leve essa farra aí. É, então, eu vi aqui que o verbo hebraico traduzido aí por entregar farra tem até conotações sexuais envolvidas aí. Uau. A NV de estudo, ela diz: orgias imorais muitas vezes acompanhavam a adoração pagã na antiguidade. Então, assim, acho que o povo se perdeu num nível, e a gente tem que entender que eles estavam vindo de um contexto egípcio, então não era algo incomum para eles, era algo que eles já viviam e viam, não sei se participavam, pelo menos tenho boa confiança aí de que, de fato, alguns pelo menos participaram de algumas coisas aí. Uhum. O fato é assim, o Moisés, ele ficou 40 dias lá no monte. E quando eu tava estudando, eu até pensei, né? Eu falei, a gente ficou 30 dias sem vir aqui pro LBC. Foi exatamente um espaço. O Moisés demorou 10 dias a mais pra voltar do monte do que a gente aqui pra voltar pro LBC. Uhum. E aí fiquei pensando, será que os nossos ouvintes criaram aí os seus bezerros de ouro? Ai, ai, ai. Não, porque assim, o que eu falei, né? O passado idólatra dos israelitas era muito forte ainda no meio do povo. Isso estava muito claro. Tanto que rapidinho eles resolveram ir para aquele lado. Sim, sim. Pastou só uns poucos dias aí, sem contato com Deus, para que as pessoas se entregassem. Eu não vou nem dizer a outros deuses, eu vou dizer a sua própria natureza pecaminosa. É. E antes da gente jogar pedra neles, a pergunta que eu queria fazer já de provocação, né? Faz tempo, né, que a gente fala de provocação. É que se a gente não faz a mesma coisa quando a gente se afasta de Deus. Talvez não por um mês, talvez não por 40 dias, talvez menos. Mas quando a gente começa a se afastar de Deus, a nossa natureza pecaminosa começa a aflorar. E é muito fácil jogar as pedras aí nos israelitas sem necessariamente a gente olhar para nós mesmos. É, eu diria que nós fazemos isso o tempo todo. Sim. O tempo todo, né? O ser humano é... A gente até conversou em outras ocasiões aqui, né? O ser humano, ele é um adorador por natureza. Deus nos criou assim. Você vai lá no livro de Eclesiastes e vê aquela informação lá, né? Que o autor coloca, colocou Deus no homem aí. Eternidade, né? Sim. Aquele pontinho, né? O ser humano precisa, né? Nós somos criados para adorar. O ser humano foi criado com esse intuito, com essa característica nata dele. Uhum. Então, quando o ser humano não adora a Deus, o Deus verdadeiro, ele vai procurar uma forma de adorar algo. É verdade. Romanos 1 é muito claro, né? Quando aquele texto de 18 para frente, né? Em demonstrar isso, né? Uhum. Até na ignorância, o indivíduo demonstra esse ser nato para adorar. E aqui eles estão longe, né? Moisés sai e eles falam assim, a gente precisa fazer alguma coisa. Tem que fazer um culto. Não sei se morreu, sei lá. É, e olha como é muito louco essa ideia do ser humano. Não é, ah, Moisés não veio, vamos se virar, vamos fazer outra coisa. Não, Moisés não veio, temos que fazer um culto. Vamos criar alguma coisa para adorar. Olha como que é muito louco isso na mentalidade humana. E isso acontece hoje também. Porque assim, se fala assim, ah, não como bezerro, né? E o bezerro, eu entendo que ali eles estão voltando a algo que eles já conheciam. Eu não digo que eles estão inventando algo novo. Eu vi eu acho que a Bíblia Arqueológica, ela dá até o nome. Ela vai falando muito sobre os perigos do sincretismo, né? Sim. Uhum. E eu acho que é um perigo grande para nossos dias, o sincretismo religioso que inunda o nosso Brasil, né? Mas ele fala, olha, o sincretismo é perigoso e ele se deu lá no caso, muito provavelmente com o deus egípcio Apis. Nunca tinha ouvido falar. É. Mas ele menciona, tem até uma outra Bíblia que dá uma outra possibilidade de um deus lá, mas assim, não queria me apegar muito a quem é o deus, mas a uma divindade celestial incorporando força física e o poder procriador encontrados na natureza. O que responde um pouco, se é que tinha, né, dessa farra que eles fizeram até sexual aí no final.
Porque, de novo, era algo que eles viviam no Egito há muito pouco tempo. Sim. Era a referência de adoração que eles tinham. E foram 4 séculos vivendo isso, né? Exato. Não é uma coisa que, ai, nossa, de repente a gente precisa de outra liderança, de outro Deus. Não, eles estavam acostumados, muitos tinham nascido, crescido e morrido dentro dessa cultura. Então, entre muitas aspas, era uma forma deles justificarem o fato de que o líder deles, né, que era Moisés, não estava presente liderando o povo. Uhum. E anteriormente a gente já tinha visto a importância de Moisés, né, pra galera. Tanto que ele, no início, era o único líder, enquanto homem, né? Sim. Depois ele... A gente viu, né, que ele separou ali. Mas eu acho importante, então, você explicar pro pessoal o que, que é o sincretismo, né? A ideia de sincretismo é uma mistura, uma combinação de fé no único Deus verdadeiro, nosso Deus, com tradições pagãs. E ao mesmo tempo que a gente exalta tradições, e não necessariamente tradições religiosas, mas tradições de um povo, e o brasileiro é cheio de tradições de tudo quanto é jeito. Uhum. Mas o risco dessa mistura do Deus verdadeiro com tradições é o que a palavra diz, é um risco. A gente tem que tomar muito cuidado. Hoje mesmo, um grupo de pessoas, de ex-colegas da faculdade, viu uma reportagem na internet falando sobre como alguns evangélicos lidam com festas juninas. E a gente sabe que tem todos os espectros aí dentro do nosso grupo religioso mesmo. Gente que não vai, não quero nem saber, isso é uma adoração aos santos católicos e tudo mais. E tem o outro lado que fala, não, é uma festa tradicional que perdeu toda a sua referência religiosa, só vou lá pra comer, pra dançar quadrilha, esse tipo de coisa. Pra mim vale muito aquela ideia de que onde tá o seu coração nisso, sabe? Eu não vou forçar ninguém, ó, vá, porque isso aí é bobagem. Porque a pessoa, olhando para o Novo Testamento, né, a gente percebe que, olha, se a pessoa tem aí um problema com isso, talvez ela peque. E também não vou dizer, não, não vai, eu não sou desses grupos que falam, não, não tem nada. Porque eu acho que, no caso específico da festa junina, esse sincretismo se perdeu muito, assim. Pelo menos nas festas juninas que eu frequento. Eu fui na festa junina semana passada, a gente tá gravando em junho, né? Uhum. Na semana passada dos meus filhos, eles dançaram quadrilha na escola, sabe? Eu acho gostoso, eu acho a comemoração interessante. E assim, nas festas que eu vou, ninguém nem lembra que tá se falando de alguma coisa de santo católico. Virou uma tradição, eu acho que sem cunho religioso quase pra gente, ou pelo menos a gente não lida com isso. Mas tem coisas no Brasil complicadas, onde esse sincretismo religioso que existe nos afasta de Deus. Talvez eu esteja ofendendo vocês dois aqui, ou algum ouvinte em falar que, olha, eu participo de festas juninas, eu não sei. Mas eu sou bem tranquilo com isso. Ao mesmo tempo, eu defendo que, olha, todas as vezes que a gente tiver que participar de alguma tradição, alguma coisa nesse sentido, a gente tem sim que pelo menos fazer a pergunta. Peraí, existe algum risco envolvido aqui? Que coisas eu vou passar aqui para os meus filhos ou para o meu próprio coração? E Israel parece que não fez essa pergunta. Uhum. Eu acho que é exatamente essa a questão, né? Onde está o seu coração? E a gente está aqui acompanhando o povo de Israel, que tem passado aí por diversas situações e amostras do poder de Deus. E eu acho que nesse momento eles se esqueceram muito rápido, né? De tudo que eles tinham vivido. Eu posso entender o histórico, posso entender que eles moraram em outra cultura, né? Viveram, vivenciaram. Mas nesse momento, eles se esqueceram totalmente, né? Então, a gente vê que a idolatria é muito forte. Se bem que teve um negócio que eu li, Carol. É. A gente já falou também várias vezes, né? Não é porque a gente estuda vários comentaristas e eruditos aqui que a gente concorda com todo mundo. Uhum. Mas eu nunca tinha visto ninguém defender isso que eu vou falar. Eu vi alguns eruditos defendendo a tese de que os israelitas acreditavam estar agindo com piedade, entendendo que eles estavam, sim, adorando ao Deus verdadeiro através do bezerro de ouro. Tanto que eles falam, né, vamos fazer um culto ao Senhor. Então, eu lendo a Bíblia, acho muito estranho esse argumento, eu não compro, não. Mas não deixa de ser, no mínimo, curioso o fato de que pessoas estudadas, que não somos nós aqui, pelo menos que não sou eu, não sei a opinião de vocês dois, considerem essa hipótese, sabe? Pra mim parece um absurdo. Ao mesmo tempo eu olho pros cristãos de hoje em dia e eu me pergunto quantos desses cristãos, entre aspas, aí, não agem meio que assim hoje em dia também.
ó, eu tô fazendo algum tipo de adoração, algum tipo de coisa aqui que eu considero que é uma adoração a Deus, mas que na verdade tá ofendendo a Deus. É, então, acho que você colocou o gancho aí de forma bem interessante. Por quê? Eles podiam estar caindo, olhando essa ao começo lá, né? Vamos fazer uma adoração a Deus, no mesmo erro de Caim. Caim tem aquela questão, né? Ah, Caim não foi aceito porque ele entregou o fruto, tá? Alguns comentaristas, né? Da terra, e a terra era maldita. Nada a ver, desculpa, mas esse argumento cai por terra, porque assim, os próprios judeus faziam os dízimos dos grãos, das colheitas e tudo mais, então isso não calha como argumento. Mas Caim, ele recebeu a informação prévia, provavelmente dos seus pais, né, a teoria oral ali, que os tinha que ser feito um sacrifício de um cordeiro, né, derramamento de sangue. Sim. E ele diz, não, eu vou fazer do meu jeito. Aí tem uma questão perigosa, porque o povo aqui podia estar falando assim, vamos adorar Deus, o nosso Deus que nos salvou e tudo mais, que nos tirou da terra do Egito. Mas eles quiseram fazer do jeito deles. A gente precisa observar que alguns capítulos atrás, nós estamos vendo instruções muito claras de como o povo deveria adorar a Deus. Sim. Eles receberam aí uma série de instruções muito direta sobre como deveria ser. E aí, num momento de sem nada o que fazer, de ócio, peraí, né? Como eu falei lá no início, vamos adorar, vamos fazer um culto, vamos fazer uma celebração. Sim. Daí talvez um perguntava para outro, mas de que jeito? Como que vai ser? Como que vai ser a liturgia? Ah, pensa, lembra no Egito? Vamos fazer uma coisa animada. No Egito tinha adoração assim, assim, assada. Vamos fazer isso. A diferença vai ser... E aí, acho que eu vou entrar nesse assunto que você falou da festa junina. Vai. Vai ser assim... Ah, o que importa é que a gente faça com o objetivo certo, interessado a pessoa certa. Mas o que eu vou fazer... Depende do ambiente cultural, depende do momento. Quem a gente tem de experiência? Ah, tem experiência do Egito. E aí entra a questão do sincretismo, né? Você vai ver no Antigo Testamento muito... Era muito comum essa adoração dos touros, né? Inclusive não mudou, né? Se você vai lá... Eu ia dizer, você vai lá em Nova York, né? No Wall Street lá, você vai ver aquele touro lá, né? Que teve o povo aqui passa, no Brasil uma tentativa disso, né? Tem aqui no Brasil também. Na Paulista teve alguns locais. Então não precisa ir tão longe para o cara pedir a bênção, né? Prosperidade lá tocando no touro. É, nem vou falar e onde. E é uma fila gigante, tá? Mas existia... Olha como que é muito louco. Você vê assim, o indivíduo, né? Moderno. Até se diz assim, não, eu não ligo pra espiritualidade, essas coisas e tal. Ele vê o touro lá, vai lá e quer fazer uma mandiga. Vai que, né? Adoração. É, adoração. Adoração, sincretismo. E você via isso muito comum entre os povos ao redor de Israel. Isso era comum, né? Os gregos tinham esse tipo de adoração, eles iam pra guerra, eles matavam o touro pedindo as bênçãos, né? Os romanos tinham essa adoração, e aliás, acho que o povo que levava tão a sério isso quanto os gregos e os romanos, né? A questão dessa adoração plural, né? E que foi lição pra modernidade, porque esse sincretismo nasce lá. Paulo precisa tratar com... Em Atenas, ele olha, ele fica doido, né? Tantos deuses... E do nada ele acha um ganchinho, e é muito legal porque ele acha um lá. Se por acaso eles esqueceram alguém, colocaram lá um deus desconhecido. Paulo usa aquele gancho para falar de Deus. Aí, Paulo nos traz umas instruções sobre isso. Vou falar a minha opinião sobre a festa junina. Eu creio que a festa junina tem vários aspectos muito legais mesmo. Da cultura sertaneja, coisa da nossa cultura mesmo, né? Da plantação, caipira, né? E tudo mais do caipira. As danças, a pastora fala de dança, sim, eram danças folclóricas. Se você não cresceu no Brasil de verdade e via, né, as danças, as histórias contadas ali, você está vendo resquício da sua cultura, da cultura brasileira, e é muito bonito, tá? Ah, você fala assim, ah, mas a dança, né? Se você olhar a dança judaica, não muda nada. Nadinha. Você vai olhar as danças judaicas, as danças de roda, que eram bem esse o contexto de dança, né? Quando a gente olha na Bíblia dança, vai encaixar bem aí, tá? Quando a gente pensa dança, não tá pensando em dança... O brasileiro, né, é comum, né? Pensa em dança, pensa nos anos 90, com aquele padrão de dança que acontecia na televisão aberta, né? No domingo, nos programas televisionados lá, que o povo ficava lá escandalizado, né? O povo fala de hoje em dia, né? Do nosso momento aqui com o funk. É, só dá um salto nos anos 90, você vai ver que não mudou muito, não, tá? Só mudou o estilo. Tá, então não sei, o povo que viveu nos anos 90 não era mais santo que os de hoje, não. E aí, Paulo fala uma coisa sobre isso. Ele vai lá em dois momentos. Vou falar em nada, hein? Ele dá duas instruções sobre isso. Primeiro, ele fala o seguinte: existe um problema. Porque quando você ia comprar carne, ia no açougue lá no mercado, as culturas
gregas ali, era muito comum que eles, quando iam matar um animal, eles faziam um sacrifício. Uhum. Eles faziam uma adoração. E matavam o animal, dividiam a parte lá e vendiam no mercado. E Paulo fala isso, ele fala assim, olha, se você vai comprar no mercado, vai ficar preocupado se foi adorado, se foi sacrificado, se foi feito, você tá frito, cara. Compra sem... Compra e come, não pergunta nada. Essa é a orientação do Paulo. É, essa é a orientação do Paulo. Mas, ao mesmo tempo, ele fala o seguinte, se eu comer carne vai escandalizar meu irmãozinho mais fraco, então não como carne. Eu não como. Olha que legal. É, foi nesse sentido que eu falei lá no começo, né? Talvez eu não tenha deixado tão claro. Pra algumas pessoas vai ser pecado. Ah, mas como que uma coisa intrinsecamente é pecado pra uma pessoa e não é pra outra? É esse argumento do Paulo. Mas vai lá. É, por quê? Ele tá dizendo assim, que o fraco na fé come legumes, né? Então, vegetariano... Gente, desculpa, não quero falar que vegetariano é fraco na fé, tá? Mas Paulo falou isso, coma carne. É bom. Brincadeira, tá? Você que só come legumes, não tem problema, continue, né? Faz reposição de proteína. Até porque o Daniel só comia legumes e ele era mais forte do que a galera da carne lá no livro dele. Boa, boa. Então, o que acontece? Paulo tá instruindo o seguinte, olha... Não existe outros deuses, só existe um deus. Uhum. Isso aí, um gancho importante aí pra teologada do Steve Rogers, né? Do Capitão América nos Vingadores, né? Só há um deus. E ele não usa a capa da tia, né? Na roupa. Você viu como até a cultura pop tem umas baitas teologadas? Mas o que acontece? Paulo fala assim, olha, não existe outro deus, então por que eu tô preocupado com isso? Só que assim, aquele que é imaturo na fé, ele pode escandalizar. Uhum. Aí nós temos algumas instruções aí. Se eu vou escandalizar o novo na fé, melhor não comer. Mas não é, então não como mais? Não. É caminhar a ponto de que o novo na fé amadureça. Uhum. E não tenha mais esse tipo de preocupação. Daí você convida ele pra comer um churrasco com você, sem medo. É. Então tem os dois lados aí, né? Uhum. Eu entendo que, por mais que a nossa cultura secularizada, moderna, ela não fala tanto da questão da adoração, que acabou entrando no sincretismo aí das festas juninas e tudo, até o nome diz, né? Festa junina e julina, né? Sim. Ela aponta pra isso. Então, o que acontece? Se uma associação vai ficar implícita, eu prefiro tomar cuidado de não participar, não porque é pecado, tem coisa gostosa, tem coisa legal, e aí novamente, não tô entrando no aspecto a dança, como que é, a roupa, isso é bobeira, desculpa, mas é bem isso mesmo, isso é bobeira, mas se a associação coloca em xeque essa questão do sincretismo, melhor, opa, não participo. Pra preservar outras pessoas de pecar, não a mim. Preservar outras pessoas, exatamente, por mais que eu não ligue, é isso aí. Uso essa questão aí do bom senso, e interessante... que isso traz lições pra gente. Na nossa igreja, o povo gosta de fazer a festa de fogueira, nesse período aí. Uhum. E aí, o que a gente fez? Olha, problema nenhum fazer uma festa de fogueira. Tá frio, é inverno, a gente pode ter um cultão, tocar violão, e fizemos isso ano passado. Fizemos um churrasco, mas aí queimamos lá a madeira, fez milho e tal. É legal. Só que assim, qual é o nosso cuidado? Vamos fazer, mas vamos então não fazer no período das festas juninas. Mas aí quem tá promovendo é a igreja. Diferente de eu ir na festa junina da escola dos meus filhos. Sabe? É. Porque lá, primeiro que lá ninguém fala nem nada de religião, né? É uma festa só cultural, só fica cultura ali. Mas mesmo na escola tem esse aspecto. Por que que eu vou dizer que tem esse aspecto? Se eles fizessem festas que nós cristãos apoiamos e entendemos que é bíblica, a gente poderia falar, ah, é verdade, é cultura. Mas eles não fazem. Por exemplo, a Páscoa cola lá a questão do coelho. Não fala sobre a morte de Jesus. Porque eles não querem falar de Jesus. Mas na festa junina eles não falam do Santo Antônio, do São sei lá qual que exatamente. Tem. Por quê? Porque já tá implícito, tá incutido na cultura. Mas aí eu vou entrar em algumas questões, por exemplo. Eu não consigo entender um cristão que vai numa festa de Halloween. Ah, mas é de outra cultura. Mas é uma festa sincretista de outra cultura. E aliás, profundamente anticristã. Dois motivos. O Halloween acontece no dia da Reforma Protestante. Uma das maiores festas de um país que se diz protestante. Já imaginou isso? Eles lembram de fazer as festas, que é o solstício do inverno, a entrada por dias dos santos, de todos os santos, que marcou o dia, marcou o dia da questão das bruxas lá, lembra? Caça às bruxas que eles fizeram. Eles fazem o Halloween. Não lembra a Reforma Protestante? Olha que muito louco isso. Né? Dentro de um país que se diz protestante. Daí eu acho um absurdo o brasileiro que mal conhece a história e a cultura de lá absorver isso. Isso eu acho um absurdo, acho que não faz sentido. Principalmente por ser a questão das bruxas, né? Se eu creio em Deus, não tem bruxa na história. Só nas ficções, né?
nos livros aí. Mas voltando lá, senão hoje vai ser uma beleza, hein? Vai, já estamos quase meia hora já de bruto. Eu entendo que, assim, esse cuidado é importante. Porque senão você pode criar um ambiente que você fala assim, não, tudo é normal. E nem sempre vai ser, porque às vezes você pode fazer o outro tropeçar. Uhum. Eu tenho um outro pastor amigo, e eu achei muito legal o que ele fez. Não sei se eu faria, mas achei muito incrível o que ele fez na igreja dele num período. Eles fizeram uma festa nesse período, mas era uma festa altamente evangelística, que era a festa do primo de João. Que legal. Pegou os desavisados, né? Pegou os desavisados, chegou lá, mas como é uma festa junina? É a festa do primo do João. Essa é de Jesus. E evangelizaram a galera. Que legal. Cara, eu queria não deixar um gancho que você passou aí, mas não abraçou. Então, abraço eu. Quando você falou que os hebreus deliberadamente desrespeitaram uma lei que eles tinham acabado de receber. E não dá pra negar isso. No verso 4 que a gente leu aqui, diz o seguinte. Quando o povo viu o bezerro, começou a exclamar, ó Israel, estes são os deuses que o tiraram da terra do Egito. Certo? Uhum. Em Êxodo 20, poucos capítulos para trás aí, eu até recuperei o início do Decálogo. São os 10 mandamentos lá. Olha só. Eu sou o Senhor, seu Deus, que o libertou da terra do Egito. Está no verso 2 do capítulo 20. É exatamente o que eles falaram. Tá, ó, esse Deus aqui te tirou da terra do Egito. Eles estão trocando de Deus aqui, claramente. Sim. Eu sou o Senhor, estou relendo lá o começo dos 10 mandamentos. Eu sou o Senhor, seu Deus, que o libertou da terra do Egito, onde você era escravo. Não tenha outros deuses além de mim. Não faça para si espécie alguma de ídolo ou imagem de qualquer coisa no céu, na terra ou no mar. Não se curve diante deles nem os adore. Pois eu, o Senhor, seu Deus, sou um Deus zeloso. E aí o texto segue. Cara, exatamente tudo que eles fizeram aqui. Deram o crédito pro Deus errado da saída do Egito. Criaram a imagem que era proibida. E se curvaram diante dela. Meu Deus. É. Aliás, séculos mais tarde, o próprio rei Jeroboão vai usar essa frase, né? Quando separa lá o reino do sul e do norte e ele não quer que as pessoas fiquem indo pra Jerusalém pra adorar lá, eles falam, não, Jerusalém é muito longe. Aí ele constrói exatamente bois lá, touros de ouro e fala, veja Israel, estes são os seus deuses que tiraram vocês do Egito. Mesmíssima frase, lá em 1 Reis 12:28. É, mesmíssima frase, e é muito louco quando a gente percebe esse entusiasmo, né, deles aí, querendo adorar, essa tentativa de adoração, mas novamente, trazendo essa questão do perigo do sincretismo, quando você se confunde, você começa a se confundir entre quem é o objeto da adoração. É. Daí você vai misturar o como e quem. Você começa a se desvirtuar no como e como adorar e quem adorar. E nós fazemos isso muito, o ser humano faz isso muito bem. Sim. O indivíduo do nosso tempo, secularizado, moderno, né, o pós-moderno, ele faz isso muito. Ah, eu não adoro, não tenho santinhos em casa, não faço esse tipo de coisa. Até ateu. Mas aí. Ele adora o dinheiro, uhum. Adora a profissão, coloca os filhos como objeto de adoração. E ó, a gente nem dentro da igreja. Indo domingo a domingo, anos na vida cristã, mas seus filhos são objetos da sua adoração. O marido ou a esposa se torna objeto da sua adoração. A religiosidade pode se tornar objeto da sua adoração de tal forma que você para de adorar a Deus e para adorar a religiosidade. Por isso essa questão do perigo, né? A gente falou da liturgia, né? Ela é perigosa. Aliás, Jesus, quando ele confronta os fariseus, é bem nesse tom que ele confronta os fariseus. Eles falam, vocês estão adorando muito mais a lei e as formas da lei do que o Senhor da lei. Uhum. Quando ele se confronta com a questão do sábado, ele fala, vocês não entenderam. Sim. Vocês abandonaram o Deus do sábado pelo sábado. E a gente não está crucificando aqui o papel da liturgia, porque ela tem um propósito que pode ser muito bom, né? A gente já falou isso algumas Sim. vezes. Mas é um cuidado realmente a ser tomado. Sim. Viremos? Vamos virar. Opa! Carol, você tem 3 minutos para fazer a leitura. É, né? Tá bom. De 7 a 14, mas não precisa correr, não. Pode ler na sua voz normal. Tá bom. Vamos lá.
O Senhor disse a Moisés: rápido, desça do monte, seu povo, que você tirou da terra do Egito, se corrompeu. Como se desviaram depressa do caminho que eu lhes havia ordenado? Derreteram ouro e fizeram um bezerro, curvaram-se diante dele e lhe ofereceram sacrifícios. Dizem: ó Israel, esses são os seus deuses que o tiraram da terra do Egito. Então o Senhor declarou: vi como este povo é teimoso e rebelde. Agora fique de lado, e eu lançarei contra eles minha ira ardente e os destruirei. Depois farei de você, Moisés, uma grande nação. Moisés, porém, tentou apaziguar o Senhor, seu Deus. Ó Senhor, exclamou ele, por que estás tão irado com teu próprio povo, que tirastes do Egito com tão grande poder e mão forte? Por que deixar os egípcios dizerem: o Deus deles os resgatou com a má intenção de exterminá-los nos montes e apagá-los da face da terra? Deixa de lado tua ira ardente, arrepende-te quanto a esta calamidade terrível que ameaçaste enviar sobre teu povo. Lembra-te dos teus servos Abraão, Isaque e Jacó. Assumiste um compromisso com eles por meio de juramento, dizendo: tornarei seus descendentes tão numerosos quanto as estrelas do céu. Eu lhes darei toda esta terra que lhes prometi, e eles a possuirão para sempre. Então o Senhor se arrependeu da calamidade terrível que havia ameaçado enviar sobre seu povo. Sabe o que eu lembrei muito nesse texto? Abraão, quando Deus fala que vai destruir Sodoma e Gomorra. Ah, é verdade. E ele fica: ah, Senhor, por favor, mas se tiver tantos justos, o Senhor vai poupar? Vou poupar. Tá, mas e se tiver menos justos, o Senhor vai poupar? Porque, gente, obviamente a gente tem que entender que Moisés não está barganhando aqui com Deus, né? Porque se Deus realmente tivesse decidido acabar com o povo ali naquele momento, ele teria acabado. Mas Moisés tá aqui, Deus, né? Olha o que as pessoas vão falar se o Senhor fizer isso. Será que o Senhor não sabe? É, ele usa alguns argumentos aqui, né? Sim. Aliás, antes disso, no verso 7 tem um negócio muito interessante, né? É. Porque Deus fala para Moisés: o Senhor disse a Moisés: rápido, desça do monte, seu povo que você tirou da terra do Egito se corrompeu. Isso aqui é Deus falando para Moisés. Então é Deus falando, é o seu... Sabe quando você brigou com seu filho e vai pro seu marido, Carol, e fala... Porque o seu filho ali, não é mais o meu, sabe? É o seu filho. Mas assim, pra mim é que Deus tá só repudiando o povo por ele ter violado a aliança, né? Aham. Uhum. Inclusive, no verso 9, quando ele fala: ah, vi como esse povo é teimoso e rebelde, você que lembrou do texto lá em Gênesis, me lembrou de Isaías. Comecinho de Isaías, é o meu profeta favorito, né? Ele fala lá, versos 2 e 3, do capítulo 1. Os filhos que criei e dos quais cuidei se rebelaram contra mim. Até mesmo o boi conhece seu dono e o jumento conhece o cuidado do seu senhor, mas Israel não conhece o seu senhor. Meu povo não reconhece meu cuidado por ele. E a gente reconhece? Provocação. Já que o... já começou hoje com provocação, tem mais uma aqui. Ai, ai. Deus se arrepende? Ah, isso aí eu até deixei anotado aqui pra não deixar passar, né? Porque a gente lembra de Números 23, 19. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Eu fui para a revista atualizada de propósito, porque a tradução da NVT aqui não deixaria esse gancho emocional para a gente. Né? Porventura, tendo ele dito, não o fará, ou havendo falado, não o cumprirá. E aí, Edu, se arrepende? Porque aqui fala que ele se arrependeu, mas né? Mas eu joguei pra vocês a bola. Ah, eu que tenho que responder? Claro, eu joguei pra vocês a bola. Na verdade, eu acho que essa discussão já rolou, não rolou, Carol? Lá com o Thiago Moreira, acho uma vez? Acho que em Gênesis 6, não rolou? Isso, tanto que Deus se arrepende de ter criado o homem, né? E por isso ele decide destruir. A pergunta é se a gente responde tudo de novo aqui, eu ganho tempo. Não, mas eu acho que assim, o que as pessoas, elas, o ouvinte aqui, ele tem que entender é que Deus não é homem, então ele não tem o sentimento como a gente tem, né? Ele não sente arrependimento, dor, inveja, ciúmes, é diferente, é um, né? Antropomorfismo aqui, talvez, é isso? Ó, eu levantei, agora vem alguém e corta aí. Não, eu acho que assim, não é um arrependimento de, ah, eu ia fazer isso e agora eu mudei de ideia, porque isso. Eu não consigo colocar isso na conta de Deus, sabe? Eu consigo colocar isso na boca de Deus quando ele está se relacionando com o homem e ele precisa
falar com o homem de um jeito que o homem entende. Uma linguagem que o homem entende. É isso. O antropomorfismo. Exato. É isso aí. É. Até porque não é Deus... Puxa, fiz isso. Ai, que coisa. Não deveria ter feito. Não, Deus, não existe isso na concepção de Deus, né? Uhum. Deus não é pego de surpresa. Sim. A gente tem essa tentativa de colocar Deus dentro do nosso nível, né? Como se ele se falhasse. Ah, vou mudar. Não, Deus não faz isso. Ele é o soberano senhor da história. Uhum. E aqui é legal porque, assim... Eu entendo que esse trecho aqui, Deus está testando a liderança de Moisés. Então, eu vi um erudito falando isso. Até a ideia de fazer de Moisés um povo novo, o cara lá que eu li, ele estava falando, na verdade, ele estava testando Moisés aqui para ver se ele ia aceitar. Olha, nunca tinha pensado nisso. Eu achei tão estranho a princípio, mas aí depois ele falou, não, Moisés passou na prova dele, porque ele entendeu, e tanto que ele jogou para Abraão, Isaac e Jacó. Os argumentos do Moisés aqui são bem interessantes, né? A Carol já meio que pincelou alguns. Ele lança o pacto abraâmico aqui, ó. Mas e o pacto? É, num primeiro ponto ele já fala pra Deus, ó, Deus, o povo não é meu não, o povo é seu. Uhum. Que Deus já tinha meio que jogado pro Moisés, talvez, nessa ideia de testar ele, né? Ó, o povo é seu, foi você que tirou ele do Egito, não fui eu. Sim. Isso tá no entre o 11 e o 13, tá? Depois ele fala, olha, é muito legal esses argumentos e realmente remete muito àquela discussão lá, aquela negociação do Abraão, né? Uhum. Ele fala, ó, Deus, você vai deixar que outros povos pagãos aí difamem o seu nome? Sabe? Por que que eu vou deixar os egípcios dizerem blá blá blá? Aí tá no verso 12. Sim. E aí, o terceiro, ele joga a lembrança dos patriarcas. Uhum. Ó, você, Deus, fez uma aliança com eles. Você assumiu, tá aqui, ó, assumiste um compromisso com eles por meio de juramento. Pacto de sangue. Moisés tá até quase um pecado falar isso, né? Mas enfim, Moisés tá lembrando Deus quem ele é. Sim. E o que ele prometeu. Então passa a fazer sentido de que é um teste à liderança do Moisés aqui. E mais adiante a gente vai ver que o Moisés desce o sarrafo no povo, né? Pro lado de quem tá bravo, de quem tá irado, ele tá tentando apaziguar a ira. Pois é. Mas pro outro lado a gente vai ver daqui a pouco que não é bem assim. Pois é. É, então, não tem teste de liderança. Acontece quando tá tudo calmo. Teste de liderança acontece quando as coisas tá pegando fogo. É. É aí que você vai testar a capacidade do líder. É aí que você vai testar o caráter do líder. Porque liderar não é uma coisa fácil, né? Uhum. Quer dizer que o Arão foi reprovado no teste de liderança dele, é isso? Opa. Ao fazer o bezerro de ouro. Você viu? E Deus não trata com o Arão. Você nunca parou pra pensar nisso? É verdade, né? Que ele continuou sendo levita. Rapaz. Continuou o sumo sacerdote. Não é o Moisés que é o sumo sacerdote, é o Arão. É, então, parece que... E aí, e Arão na história? Você percebe que parece que tá rolando um teste, em especial, com Moisés? Com Moisés, é. A questão é Moisés. Como ele tá exercendo a sua liderança, como ele tá deixando de achar que... Ah, olha o que eu fiz. Uhum. Olha a minha capacidade estadista. Tudo que eu aprendi lá no meu MBA no Egito, sobre relações internacionais. Sim. Eu sou o cara. Geopolítica. Eu sou o cara. Eu tirei esse povo do maior exército. Eu liderei esse povo que mal sabe guerrear contra o maior exército do planeta na época. Tirei eles de lá. E agora eu vou fazer... Não, é muito fácil acontecer isso, né? E Deus abre o texto falando isso. Ó, Moisés, foi você. Dando esse crédito pro Moisés. Ele fala, não, esse filho não é meu, não. Exato. Então, parece muito claro, assim, um chamado a... Deixa eu testar o coração de Moisés nesse instante. Porque pode ser perigoso e liderar. Aliás, Moisés falha em outros momentos. Não é o momento pra tratar aqui. Eu acho que eu já falei em alguns dos textos aqui. Tem umas duas falhadas de Moisés... que eu entendo que são muito claras. Uhum. Uma a gente só vai ver no Novo Testamento, Paulo elucida isso, e outra acontece aqui, mais pra frente a gente vai chegar nesse momento aí, né, que acaba até delimitando a entrada dele na Terra Prometida. Uhum. Mas Paulo joga a bola lá, porque olha como é perigoso a questão do poder, da liderança, né? Paulo joga aquela bola quando ele fala assim, peraí, Moisés teve um problema, porque Moisés via Deus face a face, e ele dá uma liçãozinha pra gente, né? Nós temos um privilégio maior que Moisés, por ser habitação do Espírito Santo, mas é necessário andarmos em comunhão, porque isso fortalece nossa caminhada. Uhum. Moisés via Deus face a face, descia do monte e a cara tava parecendo uma caneta bastão. O povo ficava com medo. Sim. Né? É. O cara aí com essa cara laranja, verde, ele colocava um capuz na cara. Só que de vez em quando Moisés levantava a capuz e não via mais o brilho.
que Moisés fazia? Ah, já tirei. Tô bem, gente. Pode chegar perto. Não estou mais radioativo. Moisés fazia o quê? Deixa, finge que tô. Permanecia com a capa. Por quê? Poder. Ó, o cara lá que tá tão perto de Deus que ficou radioativo. Sim. Mas aqui ele passou. Passou. É, passou. Aqui, ufa. É. Não vai torcendo muito pelo Moisés, que eu acho que ele vai se dar mal no final, viu? É, não, olha, é complicado, né? Agora, uma coisa que eu ia trazer pra vocês, que uma vez eu ouvi, muitos anos atrás, não lembro de quem, mas que conforme Arão ia fazendo a estátua, ia surgindo um bezerro, né? E aqui não, aqui o texto é bem claro, falando que, ó, ele fez na forma de um bezerro. É, ele vai tentar esse caô daqui a pouco, né? No próximo, acho que bloco, ou no último, mas ele vai tentar. Aliás, acho que é uma boa, viu, Edu? Bora. Vamos ao terceiro bloco? Bora lá. A leitura que você tem que fazer é do 15 até o 29. 15 ao 29, então vamos lá. Em seguida, Moisés se virou e desceu o monte. Trazia nas mãos as duas tábuas da aliança que estavam escritas dos dois lados, frente e verso. As tábuas eram obra de Deus. Cada palavra tinha sido gravada pelo próprio Deus. Quando Josué ouviu o alvoroço do povo que gritava lá embaixo, disse a Moisés: "Parece que há guerra no acampamento." Moisés respondeu: "Não são gritos de vitória, nem lamento de derrota. Ouço barulho de festa." Quando se aproximaram do acampamento, Moisés viu o bezerro e as danças e ficou furioso. Jogou as tábuas de pedra no chão e as despedaçou ao pé do monte. Tomou o bezerro que havia feito e o queimou, moeu até virar pó, jogou-o na água e obrigou os israelitas a bebê-la. Por fim, dirigiu-se a Arão e perguntou: "O que este povo lhe fez para que você os levasse a cometer tamanho pecado?" "Não fique tão furioso comigo, meu senhor", respondeu Arão. "Você sabe como este povo é mau. Eles me disseram: 'Faça para nós deuses que nos guiem.' Não sabemos o que aconteceu com esse Moisés, que nos trouxe da terra do Egito para cá. Então eu lhes disse: 'Quem tiver joias de ouro, tire-as.' Quando eles as trouxeram para mim, simplesmente as joguei no fogo e saiu este bezerro." Moisés viu que Arão havia permitido que o povo se descontrolasse completamente, dando motivo de zombaria a seus inimigos. Portanto, colocou-se à entrada do acampamento e gritou: "Todos os que estiverem ao lado do Senhor, venham até aqui e junte-se a mim." E todos os levitas se reuniram ao redor dele. Moisés lhe disse: "Assim diz o Senhor, o Deus de Israel: cada um de vocês pegue sua espada e vão e voltem de uma extremidade à outra do acampamento. Matem todos, até mesmo seus irmãos, amigos e vizinhos." Os levitas obedeceram à ordem de Moisés e cerca de 3 mil pessoas morreram naquele dia. Então Moisés disse aos levitas: "Hoje vocês se consagraram para o serviço do Senhor, pois lhe obedeceram mesmo quando tiveram que matar seus próprios filhos e irmãos. Hoje vocês receberam dele uma bênção." É muito interessante que o próprio Deus é que escreveu as tábuas, né? O Edu já tinha contado isso algumas vezes. Uhum. Mas tá aí, registrado, verso 16. O próprio Deus que escreve. E impressora que faz frente e verso ainda, hein? Frente e verso. Ó, que negócio muito louco. Não é? Eu achei muito interessante quando Moisés vai confrontar Arão, né? E fala: "Poxa, Arão, o que que você fez?" E Arão fala: "Não, não, não, não fui eu não, Moisés. Você conhece esse povo aí." O que me remeteu de novo lá pra Gênesis, quando Deus fala pra Adão: "Adão, você comeu do fruto que eu falei que não era pra comer?" "Não, não, não, Deus, foi a esposa que o Senhor me deu", entendeu? Então, olha, isso aqui é mais antigo do que andar pra frente, né? É um jogando a responsabilidade no outro, né? E que triste, né? É, eu acho que a gente tem que pegar uma aplicação importante pra gente aí, Carol. Cuidado com a liderança que você tem, que parece tão fiel e tão confiável. Teve um comentarista que eu li aqui falando justamente do Arão, que ele chamou o Arão de religioso profissional. Eu gostei muito disso.
E como é perigoso para nós simplesmente ir na cega atrás dos nossos religiosos profissionais de hoje em dia. Uhum. Até porque o Arão jogou 100% da culpa no povo, né? Pois é. Você sabe, né? Como esse povo é mau, quando eles trouxeram ouro aí para mim, simplesmente eu joguei aí no fogo e... Puf! Saiu esse bezerro aí, meio que sem querer, uhum, né? Tem uma coisa interessante aqui, que nós fizemos já algumas vezes naquele cálculo, né, de número de pessoas, né? Quantidade de pessoas que tinha no deserto aí. Sim. E aqui só morre 3 mil pessoas. Eu fiquei bem confuso nesse trecho aí, viu? Vive muita gente falando que só os levitas é que mataram as pessoas, como se só os levitas tivessem se posicionado lá do Senhor. Mas não foi isso, porque não fala de dizimar as outras tribos, nem nada do tipo, né? É. Eu fiquei meio confuso ainda, não tenho essa resposta pra mim. É, parece, né, não há muita informação pra trazer aqui, mas parece que ou acontece uma ação contra uma liderança, uhum, né, liderança de tribo, liderança de povo, sendo punida aqui. Certo. Ser cabeça disso. Sim. Ou, de fato, é um grupo que pede isso, mas, ao mesmo tempo, o restante do povo, que é a grande maioria, fica omissa. O que acontece bastante, né? E Deus trata com esses, e Moisés trata com esses. Da liderança, você diz? Não, não. Ou pessoas que escolheram, do povo que escolheram entrar nessa, mas o resto do povo ficou... Peraí. Não, pra mim, o Moisés passou uma risca no chão, assim, e falou, quem tá com Deus vem pra cá, quem não tá fica pra lá. E aí, o que ficou pra lá foi esses 3 mil. Mas quem que ia falar que não tava? Ah... Sei lá, mano. Mas teve 3 mil pessoas que falaram que não. Estavam desconfortáveis com a situação a ponto de, publicamente, na situação e na bronca de Moisés. Que Moisés dá uma bronca federal na galera aí, né? É. É. Não, eu só fico pensando assim, eu tinha uma chefe, uma líder, que ela ia pras reuniões com os chefões da empresa e quando ela voltava, ela falava, ó, tomei aqui uma carcada, eu vou dar uma em vocês pra vocês aprenderem, sabe? E aí eu fiquei pensando bem nisso. Moisés tomou uma de Deus, né? Não foi uma bronca, mas Deus ali alertou, ó, o que tá acontecendo ali, ó. E Moisés desceu com sangue nos olhos, né? E deu aquela bronca master, né? E mesmo assim, enfim, né? A galera não aprendeu. Ah, mas ele fez o que tinha que fazer. Sim, sim. Eu sempre fico agoniado na parte em que ele quebra as tábuas. Porque, enfim, acabou de falar que é a tábua que o próprio Deus escreveu, sabe? É uma relíquia religiosa praticamente, ele né? Ele era sanguíneo. Mas gostei de ver muita gente falando hoje que a quebra dessas tábuas testifica publicamente contra o povo lá de Israel que a nação quebrou a aliança. Então não faz sentido estar escrito essa aliança. O povo quebrou essa aliança, não foi o Moisés. Entendi. E aí Isso é uma representação visual disso. Gostei, mas ainda assim fico com dó, porque enfim, era um negócio que o próprio Deus que fez. É. Mas é bem interessante, só 3 mil morrem. Ou só 3 mil publicamente não quiseram e daí eles são mortos. Ou teve muita gente que ficou muito omissa, isso é perigoso, porque muitas vezes o cristão, agora trazendo para o nosso dia, né, não se posiciona diante de certas coisas. Tem aquele crente que só quer ver o circo pegar fogo. Ah, não concordei, mas vou ficar ali olhando. A omissão é tão pecado quanto assumir o lado errado, né? Sim. É. Então, fica isso no ar aí. Será que houve uma omissão da maior parte do povo, ou o povo concordou e rolou essa festa, mas Deus trata só com alguns em específico? Mas fica isso, né? O peso disso. E tem um problema, né? Mais uma coisa aqui, né? Quando a gente pensa em Moisés, né? Não tô dizendo que era pra ser, ia acontecer, Deus sabia, mas foi bom Moisés não ter entrado na terra. É bom ver o Moisés falhar, a gente vai ver lá na frente, né? A gente comentou isso um pouquinho antes, porque eu creio que Moisés entrando na terra, sendo enterrado como um grande estadista, a nação ia ter mais problemas com idolatria do que já teve, inclusive. No sentido de idolatrar o túmulo dele, esse tipo de coisa? Sim, plenamente. A ponto de o livro de Judas tratar isso aí. Que lembra a contenda de Moisés com... Moisés não, né? Do Satanás com Miguel. Sim, por causa do corpo. Pelo corpo, né? É. Porque parece que ele queria... Deixa eu fazer alguém achar esse corpo aqui, que foi enterrado no monte, porque eu vou fazer esse povo idolatrar. Já é idólatra, imagina só o corpo de Moisés no meio do povo. Então parece que até isso é uma forma de dar... São lições para a nação. Primeiro, sim, o seu maior estadista era um homem comum, como qualquer outro que podia falhar. E falhou. Sim. E teve... Deus tratou com ele sobre sua falha.
e vocês precisam ficar distante disso mesmo. Tudo quanto é tipo de idolatria é perigo. Uhum. Então eu creio que isso foi providencial. A falha de Moisés no final ali foi providencial, até para a saúde espiritual do povo. É, e de novo trazendo para os nossos dias, né? Quando a gente lê o verso 25 dizendo que Arão havia permitido que o povo se descontrolasse completamente, né? Aparentemente é uma... talvez, né? Seja um termo em hebraico, eu não fui atrás para traduzir esse descontrolasse completamente. Mas o fato é que a anarquia aí, ela sempre reina no meio das pessoas que se recusam a adorar ao Senhor, né? É. Inclusive nos nossos dias, ou talvez... Não, principalmente não, porque desde aquela época, né? Mas é a natureza pecaminosa humana, sabe? É só olhar para a sociedade atual e comprovar a tese. Exatamente. Aqui eu tenho uma tradução que seria ou perdesse todo o controle e zombasse de quem se opunha a eles. Uhum. Mas é um significado incerto. Eu acho que é o início de Romanos que fala sobre a espiral descendente lá, de que quanto que o homem se afunda quando se afasta de Deus. É. O homem e a sociedade, até não necessariamente o indivíduo, mas o ser humano. Depravação, né? Total. Isso. É a depravação total. É isso mesmo. Antes de virar o bloco, eu só queria não deixar passar um detalhe, né? No verso 17 aparece o Josué aqui do nada, né? E dá a impressão de que ele não tava com o povo, que ficou meio estranho, porque ele nem sabia do que tava acontecendo. Ele falou, tem uns barulhos meio estranhos. Só que aí eu fui levado pro capítulo 24:13, que é uma outra vez que o Moisés sobe, né, ao monte. E lá tem claramente, ó, Moisés e seu auxiliar Josué partiram e subiram ao monte de Deus. Então é bem provável que ele estivesse por ali também. Ele não estava nem no povo, mas não subiu com Moisés, então ele estava ali na meiuca. Ficou no meio do caminho. Ficou no meio do caminho. Exato. E eu fiquei feliz, né? Porque, justo, porque o Josué não participou. Não, eu acho que ele, principalmente com o andar da história, a gente vai ver quem é Josué, né? Ele vai passar por um momento muito assim, povo, decida aí quem que é o seu Deus. Mais na frente a gente vai ver no livro dele, né? Mas seria muito estranho ele participar dessa adoração ou de ele aceitar que o Arão agisse como agiu e tudo mais. Uhum. E um último destaque que eu quero fazer ainda nesse bloco. A gente já mais ou menos falou, mas eu tento imaginar o peso no coração. Porque o próprio Moisés ordenou basicamente, né, as pessoas que estavam contra Deus para serem mortas. E ele convocou para que as pessoas mesmo matassem, mesmo que fossem seus filhos, irmãos e vizinhos. Uhum. A gente pode passar muito rápido por esse texto, mas se a gente se colocar ali na situação, imagina Deus chegando para você. É de novo o que aconteceu com Abraão e Isaac, né? Não chegou às vias de fato lá. Mas, ó, seu filho, seu vizinho, seu parente, seu irmão, ele está deliberadamente contra Deus. E cabe a você, por ordem divina, exterminá-lo. Cara, eu espero realmente que Deus não faça isso na história com os cristãos, assim, no sentido de cristãos vão lá se vingar em meu nome, sabe? E eu acredito que ele não vá fazer. Mas que peso isso, meu, que peso. E a gente tem esse hábito de passar correndo, né, pela leitura bíblica sem analisar os detalhes, sim, né? E realmente isso é muito pesado, porque aqui fala, né, que muitos tiveram que matar seus filhos, irmãos... E assim, não é só chegar aqui, ó, você vai morrer. Não, beleza, mata aí. Eu já imagino as pessoas implorando por suas vidas e, ai, você é meu pai. Ai, na verdade, assim, eu prefiro não imaginar. Mas que dureza. É, duro. E termina no verso 29 falando que hoje vocês receberam dele, né, de Deus, uma bênção. Por quê? Porque obedeceram a essa ordem. Cara, é. Meu Deus. Tem uns textos na Bíblia complicados de lidar. Eu diria, Tan, o seguinte, tristemente, dentro desse contexto, nós estamos vendo um povo da aliança, que tinha aceitado os termos da aliança como povo, nação de Deus, e aqui cumprindo a obediência, mas o grande perigo que a igreja correu e corre ainda historicamente é de querer fazer essa associação de nação como Israel fez, porque assim, historicamente a igreja já fez isso. Em nome de Deus. Sim. Mas falhou drasticamente porque esse não é o papel da igreja. Não é. Você está dizendo das cruzadas e tudo mais, sim, né? Sim, não só as cruzadas, né? Mas ainda assim, irmãos, vizinhos,
filhos. Guerra entre famílias e povos na Europa ali, o que mais aconteceu em nome de Deus. Ah, se você não é desse grupo, você é meu inimigo. Mata. Trazendo pro Ocidente, né, a guerra civil americana. Sul e Norte. Foi isso, né? Tinha a questão de escravos e tudo mais. Olha que absurdo de se pensar que grande parte, isso é pesado, tá, gente? Mas grande parte do povo do Sul era escravagista, tinha seus escravos, tinha suas igrejas nas suas fazendas, alguns eram pastores de suas fazendas e não abria mão de que seu escravo sofresse e morresse na mão dele. Uhum. E queria ainda catequizar o escravo. Olha que absurdo. E se mataram. Sim. Se mataram de tal forma. Eu assisti recentemente aquela história, aquele filme com... acho que o último filme do Will Smith, que é a história daquele escravo que ficou bem famoso, né? Que tiraram as fotos nas costas dele. Ele tinha tantas marcas nas costas que ele parecia um dragão desenhado, né? Uma tatuagem. Parecia uma tatuagem de um dragão, mas eram marcas mesmo de tanto que ele foi chicoteado. Uhum. E o filme é todo em preto e branco. Emancipation. Eu não vi ainda. E assim, mostra ele fugindo. E ele tinha filhas, a esposa dentro da fazenda, e ele foge pra chegar no lado do norte, né? Uhum. Uhum. E ele chega e ele entra pro exército, porque ele quer voltar lá pra se vingar e pra... E ele era cristão. Você vê trecho, ele fala assim, mas por que você vai continuar? Eu creio que Deus vai cuidar da gente. Você vê texto, ele ensinando a Bíblia pros filhos. Você fala, imagina um cara desse, né? Então você percebe, ó, trazendo pro Ocidente, gente, não tão distante de nós o contexto em que em nome de Deus se escravizava, que em nome de Deus matava. Mas aí é o homem lendo errado a ordem de Deus. Aqui não. Exato. Aqui é a ordem de Deus explícita. Sim. É diferente. É que eu tô falando, aí o perigo, né? Então, tomar muito cuidado que, enquanto igreja noiva de Cristo... A vingança não é minha, é de Deus, graças a Deus. É, o chamado de Deus pra nós como povo muda. Uhum. E muda drasticamente, porque é um chamado de Deus ao qual nós somos chamados, inclusive, a sofrer o dano, a sofrer a morte em nome dele, mas não de se levantar contra o inimigo em nome dele. Muda totalmente. Porque quando eles vão entrar na terra prometida, você vê Deus levantando. Agora vocês vão se levantar e vão tirar da minha terra os hititas, os fariseus. E vai começar a lista, né? De os jebuseus e tal, vocês vão tirar eles daqui. Como condenação de Deus mesmo, né? É, como assim? Isso não tem nada a ver com a igreja. E parece que muitas vezes a igreja se acha numa cruzada que Deus está te ordenando que você tem que dizimar da face da terra quem não pensa como você. Não faz isso, tá ouvinte? Não faz. Entendeu? Isso. Não faça. Esse texto você não pode pegar pra falar, ó, tá vendo como eu preciso matar os meus vizinhos, os meus irmãos e... Não é isso. É. A marca da igreja, a clara e evidente no mundo, é aquela que Jesus delimita em João 17 na oração sacerdotal. E o mundo há de saber que vocês são meus discípulos. Pelo quê? Se tiveres amor entre vocês. Amém. Amém. Isso é muito claro. Né? Isso é muito claro ali em João 17. E acho que fechou esse pedaço aqui pra gente ir pra próxima, né? Se não, vamos bater recorde aí, esse, né? Nessa... É. É isso, ainda bem que eu vou editar isso em julho. Tá bom, vou fazer a leitura então no último bloco aqui, do verso 30 até o final, verso 35. No dia seguinte, Moisés disse ao povo: vocês cometeram um pecado terrível, mas eu subirei ao monte e me encontrarei com o Senhor outra vez. Talvez eu consiga fazer expiação por este pecado. Moisés voltou ao Senhor e disse: que pecado terrível este povo cometeu. Fizeram para si deuses de ouro. Agora, porém, eu te suplico que lhes perdoes o pecado. Do contrário, apaga meu nome do registro que escreveste. O Senhor, porém, respondeu a Moisés: apagarei o nome de todos que pecaram contra mim. Agora vá e leve o povo ao lugar do qual eu falei. Veja, meu anjo irá à sua frente. E no dia do acerto de contas, certamente eu castigarei este povo pelo pecado que cometeram. Então o Senhor castigou severamente o povo
por causa do que fizeram com o bezerro que Arão lhes tinha construído. Aqui a gente tem uma cena com Moisés repreendendo de novo, né, o povo, uhum, e subindo para o monte para tentar apaziguar a ira de Deus. É. É interessante que ele fala, talvez eu consiga fazer expiação por esse pecado, né? Vamos ver como é que Deus vai reagir isso aí. E aí ele clama o perdão do Senhor, né? E é interessante aqui, é uma barganha de novo, né? Ó, Deus, se você não for perdoar eles, me tira da história, tá? Eu não quero nem ser lembrado por isso, apaga aí o meu nome do registro. Eu não quero fazer parte dessa história, não. E aqui tem uma boa colaboração para o que eu comentei, de talvez os levitas terem matado uma certa liderança que levou o povo a continuar. Porque tem mais um castigo acontecendo. E que ficou só, não fala... Não fala nem o que é, né? É. Mas aconteceu alguma coisa grave. Moisés prefere deixar quieto. Talvez foi algo tão assim que Moisés fala, não quero tratar sobre esse assunto. É. Tratar, você diz, é de deixar registrado, né? É, deixa pro passado esse assunto. É. Mas aparentemente foi algo bem tenso, né? Sim. E não só aparentemente foi algo tenso, como ele também, pelo menos pra mim como leitor aqui, deixa a ameaça. Ó, no dia do acerto de contas, certamente eu castigarei. Eu acho que esse acerto de contas não acontece nesse capítulo aqui, não. É. E eu nem sei quando ele tá pensando isso daqui, se ele vai considerar o povo sendo dizimado ao longo dos 40 anos do deserto, talvez, porque todo mundo que saiu do Egito foi morto no deserto. Quem vai entrar é a próxima, sim, geração. Talvez seja isso. Uhum. Talvez seja mais adiante, lá na Terra Prometida já. Até porque ele fala, ó, eu vou levar o povo ao lugar do qual eu falei. Que lugar? A Terra Prometida. Eu, uhum, vou levar, vou cumprir com a minha parte da promessa, sabe? Agora, quem vai chegar? É, então, ele falou, o seu nome, Moisés, não vai ser apagado. O nome que vai ser apagado são das pessoas que pecaram contra mim. É, mas ele fecha com a afirmação de algo que foi feito, né? Então, o Senhor castigou. É, teve algum castigo pontual ali. Com certeza. É, na NVI, ele aponta com uma praga. Ó, assim o Senhor feriu o povo com uma praga, pelo que fizeram quanto ao bezerro feito por Arão. Talvez tenha causado mais mortes, não sei. Exato. E ficou aqui. Moisés não quis entrar mais no assunto, porque pra ele, escrevendo o texto, fechou o assunto. Uhum. E, aliás, acontecem outras coisas no decorrer da história desse povo, a gente vai descobrir pra frente, né? Nessa caminhada no deserto. Mas pode ser algo que ele não quis escrever, ou, posteriormente, a gente vai ver a informação, né? Como parte desse processo aqui, mas aquele fecha, né? Deus castigou. Uhum. Deus castigou o restante do povo. Ou por sua participação, ou por sua omissão, mas foi algo que Deus não pôde deixar impune. Não deixou impune, né? Realmente, a gente vê que Deus é justo. E porque é a natureza dele, né? Ser justo. É. E essa ideia do juízo não ser imediato, aparentemente foi em algum nível, talvez com essa praga aqui, mas a gente já viu que vai rolar um acerto de contas mais longo aí, num período posterior. Uhum. Eu acho que a gente tem que tirar uma aplicação pros nossos dias de hoje, sabe? Que o juízo nem sempre vem assim de imediato. Às vezes vem. Pras nossas vidas mesmo que eu tô falando. Às vezes vem. Mas às vezes ele vai vir para as pessoas que persistirem no pecado. É. Quando eu tava lendo isso aqui, me lembrei muito da parábola do joio e do trigo, lá em Mateus 13, que Deus falou, ó, deixa crescer junto, mas lá no fim eu separo o joio do trigo. É. E a gente tem que tomar o cuidado de se olhar hoje em dia e falar, opa, peraí, será que meu nome vai ser apagado? Será que eu tô contra Deus? Será que eu tô sendo um potencial alvo da futura ira de Deus? Ou não? E aí cabe a cada um de nós fazer a pergunta e, se precisar mudar alguma coisa, Deus é misericordioso e enquanto ele não trouxer a sua ira, é tempo de misericórdia. É. Aproveita. O próximo capítulo, eu não quero dar spoiler ainda, mas já dando, ele trata de uma forma bem interessante, Deus dando mais uma... Olha, vai ser assim, assim, assado, tá bom? Cansei tanto de vocês que... Uhum. Podem ir, eu vou dar minha bênção pra vocês, mas podem ir, mas eu não quero ir com vocês mais. Não quero ir junto, né? Não quero ir junto. E é legal, é um texto muito legal. Legal. Eu não queria ouvir isso de Deus, não. Vai lá, vai com Deus. Não, não, vai sozinho, eu vou ficar aqui. É. Eita, vai lá, né? O que eu prometi eu vou fazer, mas não quero associação com vocês. Não quero estar associado a esse grupo aí. Mas isso fica pra semana que vem. Exatamente.
Beleza, foi um bom retorno, ó. A gente passou de 1h12 aqui já do bruto. Mas uma delícia. É muito bom sempre falar da Bíblia com vocês. E vocês aí é nível 1, você, o Edu e a Carol. Nível 2, os ouvintes. Aliás, nível 2, a galera que ouve ao vivo no Discord, né? Você já sabe, né, que a gente sempre faz a transmissão aí da gravação ao vivo no Discord. Você pode ouvir, você pode comentar. Algumas pessoas passaram aqui, o Pedro, o Fernando, o Lohan, é isso, Carol? Lohan, isso, e o Valentim. O Valentim, a galera que foi passando aqui e aproveitou. Façam isso, é uma oportunidade. A gente sabe que não grava num horário muito convidativo para quem é trabalhador do Brasil aí, né? Mas de repente você tá fazendo alguma atividade mais repetitiva que te permite deixar um áudio aí, você de repente pode ir ouvindo a gente e quem sabe até ir comentando. Fica o convite, se você quiser participar, acessa bit.ly/leitura coletiva. Não se esqueçam de mandar pra gente os áudios dando os créditos da NVT a Mundo Cristão, a trilha sonora pra Maria Lídia e dizendo quem é você, por que ouviu a LBC e tudo mais. Tem sido uma experiência muito gostosa pra gente. E não se esqueça também que você pode e deve sim apoiar a gente financeiramente. A gente tem um plano de financiamento coletivo no Catarse. Para conhecer o nosso projeto é só acessar catarse.me/ictus. Ictus se escreve I-C-H-T-H-U-S. Ou fazer algum tipo de contribuição pontual via Pix. A gente tem todos os dados na descrição do programa, links e tudo mais, tá bom? Demonstre aí o seu amor, seu carinho e que você se importa com o nosso projeto a ponto de manter ele vivo. Muito bem, Carol, Simão. Muito bem, Edu Oliveira. Semana que vem estaremos de volta. Obrigado pela audição de todos aí e até a próxima. Tchau, tchau. Muito bem, pessoal. Nós agradecemos a paciência, a audiência de vocês. Compartilhe aí com seus amigos, ore por nós, tá bom? E a gente se ouve no próximo episódio. Até mais. Muito obrigado a você que tem participado conosco nessa peregrinação do deserto, junto com o povo de Israel. Obrigado, Carol. Obrigado, Tan. É muito bom estar novamente com vocês nessa caminhada. Sigamos até o final. Grande abraço!